Aqui é o Tchubirimba. Fala com a gurizada, dá teu depoimento pra gurizada aqui, Brimbal. Gurizada, é o seguinte. Brimbal do ganho, ó. É. Dá pra você dizer que sim. Gurizada, é o seguinte. Se a coisa vai mal, a barriga não tem culpa. Ah, é. Aprendi com isso aqui, ó. Porque ele come, não é pouco. O guarda-boy dessa mãozinha, ó. Ah, não, Deus do livro, a gurizada, sabe? Tamo junto aí. Não tem o que fazer, né? Ó, o Vini, o homem de um giga, né? Ah, é. Esse aqui é o modelinho, Não, Matheus, não modelinho. Tem o que fazer, olha lá. Ó, estamos todo mundo pra tirar uma foto aí, né? Rafael. Caiu o Mário com o Binho de Ferro. É os guri, pai. Não tem o que fazer, né? O Matheus. Ô, Matheus.
Manda um salve lá no canal lá. Ô pescoço, mexe que tem medo, anda junto com o cadê o pescoço? Aê, pescoço! Aí, meu Deus do céu! Um vídeo da foto! Aí, gurizada, que a gente anda existe lá, ó. Pensou aquela carretinha engatada, não? Show, hein? Ai, não tem que passar, né? Vamos aí, ó. Chegando, galera. Gurizada aí, ó. Representando. Como é que é teu nome mesmo? É, rapaz! Aí. Tchau! Esse é o 3 Mortadela lá, ó. Tem que fazer o Ismael aí. Ah, não é? Jogadela suporte. Vamos, Jogadela. Ah, rapaz, olha lá, ó. Você é método 112, velho. GDM. Ah, não. É de tudo. Ah, gurizada dos flash aí, assim, aí. Como é que é teu nome mesmo que tá representando aqui? Foi lá, ajudou lá, puliu o carro lá, ué. Esse aqui que deu, ajudou lá, ó. Foi lá. Ó. Ah, ué. Show. Essa semana aí nós vamos estar dando jeito na carguinha, né? O Patrick vai arrumar pra nós. Temos guri, não, pai. Não tem que faça, né? Aí não tem o que fazer. O Mark de lá. Não tem que fazer. É. Aí o Mark, ó. Tá, da fisão aqui lá, mostra pra você. Tá? Tá mostrando teu carro lá pra gurizada lá, ó. Pensa que não dá, fica tão lepão. Vai, gurizada. É, gurizada. Tô com o Alex aí, ó. O Alex do Detroit. Faz as historinhas dos carros aí na cidade, né? O filho dele aí. Ele tá lá. Amanhã é paisana aí. Acompanha nós direto no canal aí, não tem o que fazer, né? Tamo inscrito lá. Tá olhando nós detalhes. Aqui, ó, só garanti uma cartela. Quem quiser, chama ele aí, ó. Tamo junto, né, gurizada? Claro. Acompanha nós tentando os bens aí. Não tem que fazer. Tá? Aí tamo aí agora com o nosso caminhão pra vocês aí, tá bom? Fechou? Um abraço aí, sucesso no canal, Pedro. Feito. Tá, né, gurizada? Tamo aí já. Bateu frio, né? Tá, só restou só eu, menino e a gurizada aí, né? Não tem o que fazer. Aí agora vão largar. Tava massa aí na gurizada aí e não tem o que fazer, né? Aí vou embora pra ver se eu consegui uma carga essa semana aí já, né? Também sumido dos vídeos aí porque não adianta, né? De repente agora começar a filmar mais o dia a dia do cara, né? Mas pode deixar aí. Que, se Deus quiser, essa semana eu vou gravar uns vídeos pra vocês aí. Vamos acompanhar, né, gurizada? Não vamos deixar o canalzão cair, tá bom? Conto com a ajuda de todos vocês aí. De repente, como se eu não carregar nada amanhã, de repente eu faço outro videozão. Aí eu vou mandar um salve pra todos vocês aí, tá beleza? Aí vamos acompanhando aí que não tem o que fazer, né?